Celebrando hoje a festa da visitação de Nossa Senhora, nós concluímos o mês de maio, o mês mariano, e já iniciamos a primeira noite de trezena, nos preparando para no dia 13 do mês de junho celebrar o grande dia de Santo Antônio, nosso padroeiro, nosso grande protetor, e como estamos vivendo em nosso Brasil, o ano mariano nacional. Nós temos como tema principal da festa desse ano Santo Antônio, servo fiel da Virgem Maria. Tema é uma das invocações da Ladainha de Santo Antônio, que foi um grande devoto que serve da Virgem Maria, pois a vida de Santo Antônio é marcada pela presença de Nossa Senhora desde o seu nascimento até a morte. Porque, segundo a história de Santo Antônio, ele nasceu no dia 15 do mês de agosto, que é o dia que celebramos a solenidade da Assunção da Virgem Maria ao céu. Portanto, Santo Antônio já nasceu no dia dedicado a Nossa Senhora e Santo Antônio, depois foi se tornou frade, um grande pregador. Seis dos seus sermões é dirigido a Nossa Senhora, sobre Nossa Senhora, e ele sempre ressalta a grande importância de Maria para a história da salvação. E Santo Antônio, nos sermões, afirmou que nós, que somos devotos de Maria, a temos como nossa mãe e mãe de Deus. Não há como que afligir o nosso coração diante do perigo, diante da dificuldade, porque ela, como mãe, está diante do trono de Deus Pai, constantemente intercede por nós em todas as situações. Então, assim, segundo Santo Antônio, quem também se toma certo da Virgem Maria, não há o que temer, porque temos diante de Deus uma grande advogada, uma grande intercessora. E também a morte de Santo Antônio foi marcada pela presença da Virgem Maria. No segundo a história de Santo Antônio, quando ele faleceu, ele estava rezando o Santo Terço, e as outras palavras ditas por Santo Antônio foi a oração da Ave Maria. E assim nós vemos quando Santo Antônio foi um servo fiel à Virgem Maria, e durante esse tempo de trezena, nos preparando para a festa, temos como objetivo também, imitando a Santo Antônio, nos tornar verdadeiros devotos, nos tornar servos da bem-aventurada Virgem Maria. E hoje nós celebramos o grande dia da visita de Maria à sua prima Isabel. E Santo Antônio também tem um sermão sobre esse evangelho, que vamos lembrar alguns pequenos trechos dessa noite de hoje, pois o evangelho que foi proclamado nos leva a Nazaré da Galiléia, naquele dia que hoje Gabriel foi enviado por Deus para anunciar a Maria que ela seria a mãe do Salvador. E assim, Maria, depois de um momento de silêncio, de um momento de oração, que a gente está longe, ela afirmou: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E logo depois, o anjo Gabriel foi anunciar a Maria, e sua prima Isabel, que era idosa, mistério, ela tinha percebido, iria dar a luz para Deus, para é impossível. Maria, sendo virgem, concebeu, também fez com que Isabel, com nossa estéreo, concebesse, e aqui já era o sexto mês da gravidez de Isabel e assim Maria, que afirmou que era serva do Senhor, verdadeiramente foi serva, porque ela soube servir a Deus na pessoa do irmão e da irmã, sobretudo os pais necessitados. Porque Maria, ela não quis nenhuma prerrogativa, nada especial, uma glória para si, mas ao saber que a sua prima estava grávida desde o início, Maria, ela partiu apressadamente para a casa de Isabel, um percurso de quase 150 quilômetros, passando por muitas dificuldades, e foi para a casa de Isabel, não somente para fazer uma simples visita, mas foi para servir aquela que estava precisando. E assegurando os três meses da gestação de Isabel, Maria esteve presente, servindo a Isabel e a sua verdadeira devoto da Virgem Maria, também devoto de Santo Antônio, é aquele que é capaz de servir a Deus, da pessoa do irmão e irmã, sobretudo, o mais necessitado. E assim, do Evangelho, nada no momento em que Isabel recebe a visita da Virgem Maria. Como Maria chegou na casa de Isabel, afirma Santo Antônio que houve um encontro entre o Antigo e o Novo Testamento, porque Isabel, ela tinha no seu ventre João Batista, junto com os profetas, Testamento, e Maria levava seu ventre, Jesus Cristo, o profeta dos profetas, que veio para redimir, para salvar toda a humanidade. Quando Maria saltou a Isabel, a criança pulou de alegria em seu ventre, Isabel ficou cheia do Espírito Santo. E a saudação de Maria foi a saudação do apoio do povo judeu, mas que tem uma grande importância, porque a saudação de um povo judeu é o shalom, ou seja, desejar a paz. E sabemos que a paz, no sentido bíblico, é muito mais do que a ausência de dificuldade, a ausência de perseguição ou de qualquer adversidade. A paz, no sentido
Cristo é a plenitude de todas as bênçãos e graças de Deus e verdadeiramente Maria vem trazer essa paz para o mundo, porque a plenitude de toda bênção e graça de Deus foi dada à humanidade por meio de Jesus Cristo, que chegou até nós por meio de Maria, e a Sinaria Santíssima é aquela que nos oferece a verdadeira paz, a plenitude de todas as bênçãos e graças de Deus. E assim, os devotos da Virgem Maria, mesmo passando por dificuldade e tribulação, fica com seu coração em paz, porque sabe que estamos sempre em Cristo e que podemos sempre contar com sua poderosa intercessão. E depois que Maria saudou Isabel, Isabel ficou tão feliz e disse: eu não sou digna de que a mãe do meu Senhor me venha visitar. E essa frase, dita por Isabel, faz lembrar de algumas mulheres do Antigo Testamento que já refutavam a grande missão de Maria como a Rainha Esther, como Judite e também Jael. Mas lembramos somente da história de Judite de forma bem breve, porque Santo Antônio também faz um pequeno comentário sobre a história de Judite, referente à Virgem Maria. Pois Judite era como a Virgem Maria, uma mulher simples no meio do povo, era uma simples camponesa, só que Judite viveu no tempo em que o povo de Deus estava passando por uma dificuldade, porque o exército da Babilônia, os inimigos do povo de Deus, estava sitiando, cercando a cidade, enquanto o povo de Deus estava protegido pelas muralhas de Jerusalém, e os inimigos estavam prestes a invadir a cidade e assim levar o povo para a escravidão. Uma simples mulher veio do povo, chamada Judite. Ela, depois de muita oração, fez algo que foi causa de admiração, pois aquela simples mulher, depois de muita oração, ela tomou a firme decisão de matar o general do exército inimigo. General dos Babilônios era chamado Holofernes, um homem que era muito feroz, e muitos bastava somente olhar para aquele homem e já fugia cheio de temor. Mas Judite, depois de um momento de oração, ela deixou a segurança da cidade de Jerusalém e foi até o exército dos inimigos, e lá entrou com muita coragem, onde estava o grande general Holofernes, e com dois golpes ela conseguiu matar aquele furioso, aquele homem valente. Depois que Judite conseguiu esse grande feito e salvou o seu povo do perigo, o exército Babilônio fugiu, porque pensaram que se uma simples mulher foi capaz de matar o nosso general mais valente, o que é que esse povo pode fazer contra nós? E assim, pela fé, pela coragem de uma simples mulher chamada Judite, o povo foi salvo. O povo não passou pelo sofrimento da escravidão, mas essa vitória alcançada por Judite, que foi pedida pelo povo de Israel como bendita entre todas as mulheres, já prefigurava a vitória maior que eles foi alcançada por meio da Virgem Maria. Maria, ao dizer o seu sim a Deus e aceitar ser a mãe do Salvador, fez com que Deus colocasse em prática o seu projeto de redimir e salvar toda a humanidade. E assim, Cristo, filho de Maria, com seu sacrifício na cruz, sua paixão, morte e ressurreição, alcançou para nós, após todas as vitórias, venceu o nosso maior inimigo, que é a morte. Pois Cristo, morrendo, venceu a própria morte, ao ressuscitar, abriu para todos as portas da eternidade. E assim, da mesma forma que Judite, lá no Antigo Testamento, conseguiu destruir o mal por meio de dois golpes, os lembra Santo Antônio, que também a Virgem Maria, por meio de dois golpes, também destruiu o demônio, o inimigo de Deus, os golpes dados por Maria, foram a sua obediência, o seu serviço. Pois por meio da obediência de Maria, a salvação chegou até a humanidade. E assim, o verdadeiro devoto de Santo Antônio, devemos também ser servos fiéis da Virgem Maria, devemos sempre procurar ser como Maria, devemos como Santo Antônio, pessoas que vivem na obediência a Deus, obediência que nos leva à humildade, obediência que também nos leva ao serviço. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e amado.